extremamente necessário estabelecer esse contato, esse debate que a gente está fazendo hoje. A recente crise do sistema carcerário demonstra o quanto que o Brasil é carente de um debate qualificado, em cima de argumentos, em cima de dados e não em cima de opiniões, longe do calor da opinião pública, como uma forma, no fim, de encontrar a melhor resposta para o sistema prisional, tendo do ponto de vista que a solução dele é completamente impossível pensar a forma de erradicar a violência social. A gente tem que pensar o cárcere dentro das suas dificuldades, dentro dos seus dados reais, acima de tudo, desconstruindo esses argumentos de senso comum que aparecem dentro da sociedade, com essa finalidade de chegar nas melhores soluções possíveis. O que a gente observa dos dados e de tudo que a gente acabou de expor aqui é justamente que nessa ausência de debate, nessa negligência do Estado em tratar o regime carcerário como de fato deveria ser feito, que o crime organizado ganha força e sai de dentro dos presídios para fora, hoje nos trazendo essa sensação de constante segurança. Então, a melhor arma que a gente tem hoje é argumento qualificado e dados para embasar tudo aquilo que a gente tem para apresentar. Acho que esse debate é bastante importante, principalmente vendo o cenário atual da situação do sistema carcerário, as chacinas que a gente viu acontecendo por todo o Brasil. E dentro desse cenário, como já foi dito, muitas vezes se esquece da condição da mulher, que também está encarcerada, que tem todas as circunstâncias de ser pobre, de ser negra, de ter filhos, e o quanto isso impacta hoje na sociedade. Então, acho que o debate foi muito rico nesse sentido, foi muito interessante ver a contribuição de todo mundo, ver que estava todo mundo bastante interessado e apresentar esses dados que muitas vezes a gente discute e não tem as premissas, não entende muito bem como acontece ou traz pressupostos falsos. Então, acho que foi uma ótima iniciativa essa e uma boa oportunidade de a gente vir aqui discutir esse assunto. Concluímos agora mais uma vez outro debate promovido pela nossa juventude, mais uma vez um debate plural, aberto, contou com a participação de não filiados, inclusive filiados de outros partidos, e essa foi a nossa segunda edição para discutir o sistema carcerário. A primeira vez que a gente realizou o debate foi para debater a PEC e a gente levantou pontos a favor e contra. Dessa vez foi um pouquinho diferente, porque não existe muito um a favor ou contra do sistema carcerário. A crise do sistema carcerário está posta e para a gente poder discutir as diversas soluções, que é onde há um ou outro contraste, é preciso ter uma clareza do panorama do sistema. E a ideia do debate foi essa, esclarecer como que se dá o sistema carcerário no Brasil, quais as diferenças dos entes federativos nas competências de cuidado do sistema carcerário, por que estamos com tantos problemas, por que as facções são tão gritantes hoje dentro do sistema e, a partir daí, ter uma base sólida para que a gente possa discutir alternativas para conseguir minimizar, mitigar e, quem sabe, um dia solucionar esse problema. A ideia do debate, mais uma vez, não era gerar nenhum consenso, nenhuma resposta absoluta, mas sim conseguir abrir a discussão e abrir a cabeça das pessoas para que elas pudessem, a partir daqui, levar para suas casas, para suas famílias e para suas faculdades um debate um pouco mais esclarecido e com mais conteúdo sobre esse tema. Bom, este foi mais um encontro da juventude do PSD aqui no Espaço Democrático. Aliás, o Espaço Democrático tem se pautado muito por esses temas que a juventude discute. E essa reunião foi pautada principalmente pelas questões relativas aos presídios, as questões de segurança, não só de São Paulo, como no Brasil. Um tema que é altamente explosivo, literalmente explosivo e importante, até porque nós até hoje ainda não vimos nenhuma solução em vista. E acho que esses debates, como que foi feito aqui, é que são importantes para você ter, primeiro, colocar a juventude a par do que está se passando e procurarmos absorver as ideias novas dessa juventude para um setor tão complexo como o setor prisional e o setor de segurança.